Tibia Coins para ter os melhores itens, tudo isso de forma parcelada. Você encontra aqui reidoscoins.com.br Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muitos dinheiros. Agora com o um novo sistema de abrir caixas, tem sua sorte e fature muitos Tibia coins. Sistema de Crash Game. Não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, roleta, Goal game e muito mais. Conheça também SportsBet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse cibeblackjack.com Um servidor repleto de batalhas épicas. Escolha entre oito vocações, dungeons de áreas desafiadoras, novos bosses, forja customizada, roda de habilidades, tudo isso e muito mais. Vai encarar o desafio? 26 de maio, um novo começo se revela. E aí, tudo tranquilo? Aqui é o Evo seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. E bom, pessoal, hoje estamos aqui com o Evo lá no Safebro Server, né? Eu joguei, normalmente eu mostro pra vocês aqui um pouco sobre o meu RP, né? O nosso paladino no servidor, né? Level 577, 580, né? Atualmente. E hoje resolvi trazer um vídeo aí caçando com o Evo em Cobra Bastion, galera, exatamente... Meu EK é lá, nossa febre está no level 904. Vocês vão ver aí no vídeo que eu vou pegar o level 905 e também o 906. Estamos com uma rate de ESP de 8x nessa faixa de level. E é uma das vantagens para quem joga essa febra, né? Tem as rates de ESP estagiadas. Então, até o level 500, a gente é bem rápido para upar. A partir do 500 fica, complica um pouquinho, mas se você se dedicar, você pega rapidinho aí o level 700, 800. Tá? E a partir de 900, a coisa é, não complica tanto assim também, né? Porque uh, 800% de SPL realmente é bastante coisa. É, bom, pessoal, basicamente com esse personagem, é o personagem que eu tenho há mais tempo no Safebra, né? Uh, eu já falei para vocês que eu jogo Safebra há mais de um ano. Uh, então, esse personagem aí foi o, o meu primeiro que eu, que eu criei nesse servidor. Uh, e com ele eu me dediquei bastante no começo, eu joguei acho que uns um seis meses assim, bem seguidinho, quase todos os dias caçando e tal, fazendo hunts. Uh, e o bacana dessa febra é que realmente né, o loot de algumas criaturas foi boostado, é, você tem aí também a, a parte do dano né, uh, sendo aumentada em algumas runas e algumas spells, e você tem muita qualidade na hora do seu up level porque o servidor é muito estável e essa é uma das grandes vantagens aí. Do Safebrot Server. É, o link, como sempre, eu vou deixar para vocês aqui na descrição. Então você pode jogar lá comigo. Nós temos a nossa guild lá, Blackbird. Estamos por lá também, tá bom? Então caso você queira jogar junto, é só deixar o seu nome na, aqui nos comentários do YouTube, tá bom? Bom, pessoal, seguinte. Eu quero aproveitar esse vídeo de hoje para falar do Safebra, né? Não falar só do servidor, mas bater um papo com vocês. Afinal, essa é a proposta aqui do canal. Eu sempre quero bater um papo sobre algum assunto, falar com vocês algo, mostrar a progressão dos personagens, principalmente, né? ou falar um pouco sobre os servidores. Como essa febre a gente já vem produzindo conteúdo há um bom tempo, eu vou aproveitar o vídeo de hoje para bater um papo sobre outros assuntos, né? Então a gente vai desenrolando essa conversa ao longo deste vídeo. É, bom, para você que não sabe, né? Atualmente para quem joga de EK solo no global, a melhor hunt por ESP é Cobra baixa, né? Ah, no momento em que gravo este vídeo, o Summer Update ainda não saiu, então a princípio a melhor hunt solo para EK ainda é Cobra baixa. Bom, pessoal, aqui no global, os EKs costumam fazer ali em média de 8kK na hall até 10, né? Eu já vi o Voila, que é um EK bravíssimo caçando aqui, ele faz lá 10kK na hall aqui, é bravo demais o homem, tá? Uh, e basicamente caçando nesse, nesses andares de cima aqui de cobra baixa, baixo mesmo. Uh, no Safebra eu habilitei ali a raw ESP né, no Hunt Analyzer para que vocês pudessem acompanhar ali e saber também quanto de XP eu tô fazendo. Mas assim, eu consigo manter uma média de 7.5kk na HAL. Uh, em alguns momentos eu consigo puxar ali 8 na HAL. Só que o que acontece? Ainda assim utilizando duas preys de ataque. né? Então aqui uh, eu tenho bastante Prey Wield Cards aqui no Safebra. Então, acaba que eu consigo deixar uma Preyzinha travada né, em duas criaturas, porque eu não comprei o terceiro slot, eu sei, né, mão de vaca. Uh, comprei o Loot Pound, mas não comprei a terceira slot de Prey. Uh, e aí acaba que, uh, ainda com essas Preys de ataque, eu consigo puxar no máximo, no máximo, 8kk na HAL. Eu até já dei uma olhadinha no global para ver, né? Como que o pessoal tá caçando e tal. É, e basicamente a rotação não é muito diferente. Eles incluem uma sala ali na, em cima, né? Que tem na rotação. Mas como o respawn no servidor é um pouco mais rápido, acaba que eu não preciso fazer essa sala. Ah, ah Evo, mas daí você não tá fazendo a mesma XP. Exatamente. Então, vou tentar né, fazer outras tentativas aí para verificar se eu consigo subir essa HAL-ESP aqui em Cobra Baixo. É, ponto importante. Nessa faixa de level... É uma, é uma hunt muito boa de caçar solo. Uh, o loot aqui também é muito bom. Costumo fazer ali mais de 4kk a hora. Dependendo como for ali. Como você caçar. Você vai fazer até 5kk a hora aqui. De profit. É um profit muito alto. Então para quem está querendo comprar itens no server. Vale muito a pena. Tá? Você consegue profitar bem. Bem mesmo. É, os embuimentos pessoal. São extremamente necessários. Então basicamente eu estou usando todos os embuimentos possíveis aqui. Life, Mana... É, crítico também. Uh, estou utilizando aquele buffzão de sword né, no helmet e na armadura também vamos aí de defesa a earth, tá? Defesa elemental a Poison aí porque também é um dos danos que você recebe bastante. Aí o que acontece? Normalmente, tá? O ek vem aqui e ele vai botar uh, os plasmas, né, para defender um pouco mais de defesa física porque que os bichos batem muito. Porém, não senti necessidade. Acabei que fiquei mesmo com o cobra-amulete o cobra ali, os, os, as proteções de def ali também, que vão ajudar a defender um pouco do, do dano do Vizer. Né? Uh, e o que acontece? No servidor, o, o cobra visor, Ele não tem aquele reflect de dano. Então acaba que, cara, isso deixa a Hunt bem mais tranquila. Até para você vir com EK level mais baixo aqui. Você consegue caçar. Só botar uma Prezinha de Def ali e já vai fazer sucesso. Uh, aproveitei. Essa hunt de hoje aí para fazer também uma Scarletzinha, né? para ajudar nos Boss Points, porque o Safebra tem todos os sistemas ativos rota de talentos, é, tem também o Boss Point, uh, o bestiário é 3x, né? Eu mostrei pra vocês no vídeo aí que os bestiários são 3x. Aqui nesse EK eu tenho três runas liberadas e para mim é o que eu preciso e tá tudo certo, tá? É, e bom, pessoal, uh, esse papo sobre o Safebra hoje, mostrando um pouquinho mais do servidor, como que eu tenho upado, esse EK leva 900 aqui. Uh, eu quero aproveitar para falar para vocês que uh, essas parcerias com, com os hot servers aí, elas ajudam muito o canal a crescer, então caso você queira uh, jogar alguns servidores, os links eu sempre deixo aqui na descrição do canal, tá bom? É, eu tenho a guild Blackbird na maioria dos servidores que eu anuncio aqui no, no canal, então você pode me procurar ou só deixar o nome do seu personagem nos comentários que eu te adiciono lá para jogar junto, tá bom? O que, que acontece? Uma outra situação que eu quero passar para vocês. Recentemente fechamos aí a parceria é, com o YouTube, tá certo? Então a gente conseguiu bater aquelas 4 mil horas. Então fica o meu agradecimento. Sempre muito grato a todo mundo que vem acompanhando os conteúdos, tá? Mas pessoal, eu sempre falo que o mais importante aqui para mim no YouTube, mais do que o like, mais do que a visualização em si, Tá? É o seu comentário, por quê? Porque o comentário que você deixa É a única forma que eu tenho de medir E saber realmente se você está curtindo O conteúdo, se você está gostando Então se você chegou até aqui no vídeo, deixa um comentário Falando se você, como que você está curtindo o canal Se você assiste mais vídeos de servers Se você assiste uh, os vídeos do Desafio lá com o Demon Wing, se você assiste Mais os vídeos do Global lá em Celebra Ou se você assiste os vídeos aí Que a gente faz de análise do Tibia tá? É muito importante que eu tenha esse feedback de vocês Para produzir os próximos conteúdos Conteúdos aqui do canal, porque afinal vamos lá, né? Fazer vídeo todo dia às 11h45 dá um pouco de trabalho. Chega uma hora que o Evo ele para para pensar e fala: O que vou falar no vídeo de hoje? E aí é óbvio, é esse bate-papo que eu tenho com vocês aqui sempre, é Sempre explorando algo da Hunt que eu tô fazendo, mostrando a progressão de um personagem que seja, né? É, porque pode ser que você seja a primeira vez que esteja assistindo esse canal, mas a minha ideia. Com o canal era ter basicamente um diário dos meus personagens e mostrar a progressão deles, né? ah, E aí o que foi acontecendo é que foi chegando parceria, foi chegando parceria, e hoje a gente tem progressão em vários servidores aí, e eu tô muito feliz com isso, pessoal. O que acontece? Acabou de passar na tela ali, tô aproveitando aqui, eu gravo o vídeo enquanto eu assisto ele também, então a gente tem mais interação assim com o que tá acontecendo. Uh, o Safebra tem um sistema, gente, que dá um bônus de experiência que eu acho bem legal. Você tá caçando e de repente um bicho, quando ele morre, ele tem a chance, uma chance bem pequena na realidade, tá? Mas já aparecer um quadradinho no chão lá que vai dar um double asp para você por 5 minutos. Pode parecer pouco, tá? Mas essa boost aí ajuda muito nas hunts, tá? Uh, realmente faz muita diferença na hora de você upar level. Então tem que ficar ligado quando você está caçando aí no Safebra. para uh, pisar em cima. Você tem que passar em cima da SQM lá para ganhar o bônus aí de Double Asp. Isso ajuda bastante na hunt. Uh, é cinco minutinhos, cinco minutinhos, mas já dá aquele bucha ali para você upar ainda mais. O que acontece, galera? Para finalizar o vídeo de hoje, falamos bastante aí sobre diversos assuntos. Bati um papo com vocês bem legal hoje. É, eu estou em busca aí, óbvio, do level 1000, né, no febra só que estou jogando pouco, né? Vocês sabem aí que a agenda tá curta aí devido à grande quantidade de parceiros do canal, felizmente, tá? Mas tenho jogado pouco com EK. Eu tenho priorizado sempre o RP, porque afinal é, a maioria dos personagens que eu trago aqui para o canal são Knights, né? então acaba que fica meio enjoativo mesmo olhar sempre um Knight caçando. Uh, então acaba que no Safebra eu priorizo sempre caçar com o meu RP. Né? É uma vocação que eu tô aprendendo também, eu gosto muito de jogar, tá? mas de vez em quando eu ainda paro ali uns 30 minutinhos para caçar aqui no Evodrael. E devagarzinho, devagarzinho, a gente vai upando e correndo em busca do level meu tá bom? Bom, galera. Fica aqui o meu agradecimento para você que acompanhou todo o conteúdo, você que chegou até aqui também, o meu muito obrigado. Vocês já sabem, fiquem sempre tranquilos. Um abraço do Evo e até a próxima. Tchau, tchau. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles Dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente, vem pro Rei dos Coins.